Estamos entrando num lago central e só o caboclo gringo conhece. Vamos nessa pegar peixe grande. Ok, Lance? Sim, vamos. Aí, galera. Só que a gente também pega peixe. Tá subindo um pouquinho pra vocês dar uma olhada no bicho aí. Ó o bicho, ó. Olha o monstro. Look the monster. Uau! É muito grande. Ah, não, não é tão, não. Bocona. 8 quilos? 9 quilos? Espero que o vão segure. Ok, eu vou bater a foto. É bem grande. Era só o que eu queria. Uau, é muito grande. É muito grande este peixe. Ótimo. Tá filmando? Oh, ok, estou filmando. Galera, esse peixe é o peixe brasileiro. Uau. O grande tucunaré açu, galera. No fly fish, no canivete. Valeu, meu amigo Lance. Valeu, meu amigo Dori. Valeu, meu pai do céu. Mais um lindo pra minha filha. Uau, lindo. Varinha Sumax. That's power. Bichão, bichão, dá um beijo. Agora vai pra casa. Daqui a um ano a gente se fala e você vai estar com uns 3 quilos mais. Esse é o meu lago, o lago do Kidoca, o lago do Bixiguento. A ressaca do Bixiguento. Forte, sai forte, sai forte. É todo seu, o lago é seu, a Amazônia é sua, tô só te segurando. É tão raso que não faz um problema. Agora. Uhul! Yeah! Lago do Bixiguento! Do Kidoca! Valeu, Lenço! Valeu, Dori! Vamos pegar mais! Nossa, ele vai escapar. Não, tá no Cernambique. Você pegou ele. Tá no Cernambique. Esse. Obrigado, Lance. Obrigado, Dori. Aí, galera. Mais um grandão na minha. E ó, vou tirar o anzol, ó. Soltei. Não tava. Nem entrou o anzol. Olha só o furinho aí. Tá vendo o furinho? Foi só aí que ferrou. Pronto, mano, tira as fotos pra mim. Fotos agora. Eu amassei, não coisou não. Eu amassei. Não, porque você tem que apertar de novo. É assim que tem que ser feito. Peixe grande, bonito,
depois da briga na água. Ó, aqui, ó. Oi, mano. Ninguém mudou aqui. Uhul! Pois é, galera. Isso é Amazônia. A gente tá parado numa paragem aqui. É o último peixe. Uau! Fechei minha temporada. Obrigado, meus amigos. Uau! Esse é o meu último peixe na Amazônia. Belo peixe. Lindo peixe. Belo peixe. Descansa, garoto. Descansa, garoto. Ok, vou tirar a foto aqui de verde, amarelo, azul e branco. É nosso, meu irmão. Obrigado, meu amigo Lenço. Obrigado, meu amigo Dora. Sumax, isso aqui é do cacete, meu irmão. Aguentou geral. Deixa aqui. Olha. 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 Fotos? Ok, fotos agora. Agora eu tô numa praia, acabamos de pescar, tô vendo os botos aqui na frente e vamos comer uma caldeirada de tucunaré. Falou, galera! Kid, esse é o grande, então eu vou filmar você. Kid pegando o recorde mundial dele. Ok, Kid. Oi, esse peixe aqui é pra você, minha filha, que eu tanto amo, tá? Beijo do papai. Olha o tucunarão. Olha o tucunarão, filha. Aí, galera. Obrigado, Lenço. Obrigado, Dori. Obrigado, meu pai do céu. Agora eu vou soltar ele, hein, gente. Não. Deixa eu mais uma foto. Mais uma foto. Quero tirar uma foto dele. Primeira vez que ia dar ruim, ele foi se afobar. Como foi isso, Kid? Moleque doido, meu irmão! Você é o cara, Lenço! Você é o cara! Valeu! Velho. Vamos pegar mais agora? Sim, mais. Vamos! Varinha aguentou! Número 9, Lotus, mandou bem a vara! Falou! A isca também tá... Foi demais! Ricardo, obrigado pelo líder! Ó, segurou o bicho bonito! Valeu! Vamos pegar mais, galera! Hoje da.